Nas palavras do Zac Palus estavam presentes as memórias do seu povo. Assim como nas aulas de história, estão presentes os registros e o passado de vários povos. A coleção Zac Palus está de volta. Melhorada e adaptada à BNCC, a Zac Palus mantém seu foco em formar mais que um aluno, um cidadão. A história é também a soma das experiências de cada um de nós. Por isso, com a Zac Palus, o professor encoraja a participação do aluno. Cada unidade se inicia baseada nos conhecimentos prévios e hipóteses dos alunos. E ao fim da sessão, é feita uma verificação do que foi aprendido e das conclusões em relação às hipóteses levantadas. O trabalho do historiador é de intensa pesquisa, lidando com documentos diversos e fontes históricas, mapas de épocas diferentes e utilizando a tecnologia a seu favor na busca por informação. E para interpretar as informações obtidas, o aluno é estimulado a analisar os fatos considerando os diferentes olhares presentes na história. Assim, o aluno entra em contato com o conteúdo exigido de forma plural e reflexiva. Aprendendo com o passado, o aluno pode transformar ativamente o presente. Dessa forma, ele se reconhece como cidadão e considera a complexidade e a empatia na hora de analisar e agir sobre os problemas sociais e políticos dos dias de hoje. A literatura infantil aprofunda o conteúdo, misturando as disciplinas e suas histórias. E depois de todo o conteúdo passado, vale a pena olhar para trás por um momento para rever e avaliar o caminho percorrido. A educação mudou e a Editora do Brasil quer contar essa nova história com você. Por isso, oferecemos para você um material complementar exclusivo com diversos recursos de apoio para a aplicação do livro em sala de aula. O Plano de Desenvolvimento esclarece e organiza metas, objetivos e sugestões específicas para cada bimestre. Sequências Didáticas é um guia prático com orientações de atividades viáveis e adequadas aos objetivos pedagógicos definidos. Além da proposta de acompanhamento de aprendizagem, um questionário preciso para verificar o domínio das habilidades aprendidas pelos alunos. Vamos contar juntos essa nova história. Editora do Brasil. Nosso compromisso com a educação brasileira começa pelo nome.